Fala, rapaziada, bora para mais um defeito daquela Titanzinha lá 2002, né, com motor varetado, que acabou que o pino soltou e outra, não era só esse o detalhe desse motorzão, rapaziada. Olha só o que aconteceu, vou mostrar para vocês agora. Tá chegando no canal agora pela primeira vez, ó, seja muito bem-vindo. Chegou no canal Jurem Moto, tudo sobre moto você encontra aqui. Bora para mais um varetadozão quebrado, rapaziada. Não tem como não quebrar alguma coisinha não, quando você vê uma bichinha dessa daqui, ó. Botei até a cadeirinha ali do lado só para me sentar e apreciar essa beleza, ó. Aqui, rapaziada. Esse daqui é o cabeçote dela. Eu já fiz toda a limpezinha aqui no outro lado, né? Olha aí, ó, que coisa chique, rapaziada. Essa marquinha aqui, rapaziada, isso aqui é de válvula que já quebrou, machucou aqui, tudo direitinho. Tudo direitinho, olha só, onde é que está direito. Rapaziada, aí eu vendo aqui, molguei. Olha só como é que tá molgando. E aí, seu Chipolho, olha só, ó. É, rapaz, pra casa. Aí, ó. Só com o dedo o bicho molga, ó. Olha. Primeiro, a cava tá muito funda, né? O assentamento aqui tá muito fundo. Bora levar ele lá pra bancada, mesa de cirurgia, pra nós ver o que tá acontecendo, Jurandir. Ó, bora bater ele aqui. Bora pegar aqui uma marretinha pra eu poder tirar aqui essa válvula. Olha aqui, ó. Presta atenção, rapaziada. Ó. Ó. Olha aí, certo? Quando eu virei aqui, olha só a surpresa. Eu não acredito que era isso. Olha, rapaz. Ó. Ó. Olha. Rapaziada, eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui, rapaziada. Bora ver qual é que tá. Ah, aqui, é esse daqui, beleza? Bora aqui, vamos tirar. Ó, bota aqui. Bora dar só ali uma porrada nele aqui, ó. Pronto, não precisa muita coisa não, ó, pra soltar ele não. Bora ver aqui. Sai danado. Caiu já uma chaveta já. Peguei a outra. Rapaziada, mal motorzão quebrado, rapaz. Ó, olha aí, rapaziada. Ó, ó, ó. Tá subindo junto, pessoal. Quebrou, ó. Ei, rapaziada. Ah, os cabos donos desses varetados estão botando é pra torar, rapaziada. Estão botando é pra descer, viu? Aí eu achei estranho também que eu vi o pedaço do guia lá dentro. Eu disse, rapaz, mas que guia grande é esse, rapaz? Olha aí, ó o tamanho lá, ó. Olha. Olha aí, rapaziada. Um guia não é pra ser desse tamanho, não, ó. Ó. Olha só. Então, por quê? Ele acabou que rebatendo lá, ó, e desceu lá pra baixo. Então, o que que a gente vai fazer? A gente vai tirar ele agora. Pega aqui uma chave aqui. Ó, aqui, ó, rapaziada. Bora tirar aqui. Bora aqui. Pronto, saiu. Tá só encostada. Olha aí, ó. Tcharam! E tinha um guia quebrado, rapaziada. Não era só aquilo, não. Aí, ó. Olha só. Quebrou bem nessa parte aqui, ó. Certo? Então, o que a gente vai fazer, pessoal? O certo aqui, o certo seria muita coisa, né? Mas a gente sabe que o bolso muda de dono para dono, então a gente não pode forçar a barra. O que que acontece? A gente vai colocar, né, o outro guia, mas esse assentamento aqui tá muito zoado, ó. Pode ver que lá dentro tá muito fundo, ó. Olha aí, ó. Tá muito zoado, certo? O certo seria mandar para retífica. Rapaziada, eu vou te ser bem sincero, eu tô é com trauma de retífica. Quando fala em retífica, eu já fico traumatizado já, viu? Porque, pessoal, ainda vou falar na CG0 ainda. Foi uma das coisas que eu mais me arrependi de ter feito, foi ter mandado esse motor pra retífica. Jurandir, se você não tivesse mandado pra retífica, o que você iria fazer? Um recurso técnico, né, rapaziada? O certo, ó, pra quem quiser saber o que eu iria fazer, o que eu acredito que seja o mais correto. Tem algumas vezes que você manda fazer embuchamento e vai ficar top. Fica. Mas nem todos. Você pode estar se arriscando a ficar com barulho feio no motor, igual a minha moto ficou. Olha aqui o barulho. Sei que não tem nada a ver, mas para quem está chegando no canal agora, seja muito bem-vindo. Esse aqui é o meu projeto CG0. Vamos só mostrar aqui, ó, o barulho desse motorzão aqui, ó. Ficou um barulho meio forte. Aqui, ó. Tira aí. Opa! Aí, ó. Ó. Olha o barulho, rapaziada. E para quem está acompanhando o canal, se quiser saber o que eu faria totalmente diferente do que eu fiz, né, com essa CGzinha, em vez de botar o embuchamento, o primeiro foi o primeiro erro que foi mandado fazer. E o rapaz fez topzão, mas infelizmente ficou uma posição um pouco acima e as engrenagens ficaram trabalhando alto uma da outra, né? Não ficaram bem justinha, como deve ser. Aí mandei pro nosso amigo Riva, né? Ele fez lá o melhor que pôde, mas infelizmente, como ele falou, não era certeza de ficar legal. Beleza. E realmente ficou com um estreladozinho bem que fez. Mas tudo bem, rapaziada. E eu vou passar um vídeo pra vocês. O que seria mais um correto pra você evitar esse barulho e não precisar botar a bucha, certo?
Porque bota na bucha fica bacana, mas tem que ser um caba mesmo que acerte logo, ó, de primeiro, porque não tem chance para erro, não. Então, esse foi o meu erro. O projeto ficou incrível, incrível, ficou top. Como assim eu falei, seja zero, né? Então, quase no estilo de zero, quando sair da loja. Até aquele mata-cachorrozão quadrado eu coloquei, né? Estilo de época. Então, rapaziada, não vem ao caso, o que a gente vai fazer aqui, ó? A gente vai colocar aqui o guia. Vamos colocar para funcionar a varetadazinha, calma aí. Vou botar nesse mesmo vídeo aqui para ela funcionar ainda, para vocês verem como é que ficou, tá ok? Já tá tudo limpinho aqui, só o mi da pipoca. É só ser feliz agora, botar o guiazinho e tchau. Prontinho, motorzinho varetado, montadão. Rapaziada, bora ver que bicho foi que deu agora. Tudo direitinho, tudo bonitinho. Bora lá para mais um, vamos dizer assim, uma partida no motor varetado, rapaziada. Será que deu certo? Bora lá. Prontinho, rapaziada, mais um motorzão concluído com sucesso, rapaziada. Deixa aí aquele likezão pra fortalecer o canal. Se não for inscrito, eu sei que você acabou de se inscrever. Ou se acaba de se inscrever de novo aí, se você não for inscrito. Beleza? Me enrolei, não foi? Ativa aquele sininho, rapaziada. Certo? Pra você estar acompanhando esse tipo de conteúdo aqui do canal Girando de Moto todos os dias. Todos os dias, meio-dia e 6 horas. Às vezes a gente passa um pouquinho, mas todos os dias tem aqui um videozão sobre motor, sobre moto, ou alguma coisa relacionada à moto, nós temos aqui todos os dias. Tudo sobre moto você encontra aqui no canal Girando de Motos. Com bonitão. Tô meio vezes, pessoal. Peraí. Deixa eu fazer. Agora sim, agora tô legal. É que eu tava assim, ó, de travessa. Aí fica, o cara fica meio vesgo. Rapaziada, pronto. Agora é só colocar o escapamento, fazer a limpezazinha direitinho aqui, tudo, fechar, ok, entregar pro dono e ele ser feliz de novo. E nós. Pá! E traga aqui de novo. E nós também aqui. Tá ligado, né, rapaziada? Até o próximo.